Amigos e amigas, que bom receber vocês para a transmissão desta primeira rodada. Quando a bola rolar, dentro de alguns instantes, será dada a largada da corrida pela taça. E um bom resultado hoje pode ser uma injeção de ânimo para os próximos confrontos. O estádio mais monumental em Buenos Aires é um dos estádios mais famosos da América do Sul, palco de confrontos históricos. E a partida já começou, hein? Argentina e Argentina. Mandou a bola pro ataque. Apareceu para cortar na hora certa. Molina. Enfiada procurando alguém na corrida. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Lançou para o companheiro. Vai buscar espaço na lateral. Depou! Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Procura alguém lá na frente. Messi cruza, subiu alto e tocou de cabeça. Chuta pro gol, mas não teve sorte nessa. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Inverteu bem. Leva pra esquerda. Olha ela, chegou de cabeça. Tentou pro gol, mas não caprichou muito. Baita finalização. Se acertar mais na força no jeito, vai ser difícil para defender. Depou. Ele tem espaço para jogada. Lá. Meteu a testa na bola. Passou por cima. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Milton, sendo sincero, como normalmente eu não sou, se estatística ganhasse o jogo, o placar não estaria empatado. Ele foi muito bem nessa para roubar a bola. Tenta achar alguém desmarcado. Di Maria. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Julian Álvarez é um jogador que eu acho muito inteligente quando se trata de movimentação e ligação para ajudar os companheiros. É um atacante com alma de meio campista, de ponta de lança, de enganche. Pode jogar sozinho lá na frente, formar uma dupla de ataque ou até recuar um pouquinho como uma espécie de um falso 9. Sempre dando muita ajuda aos seus companheiros. Lá vem o tiro! Recebe Messi! Outro cruzamento, bola na área! Chegou na marcação e recuperou a bola. O passe não foi bom.
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Boa bola! O Depou recebeu o passe. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Recebe Messi. Abriu pela esquerda. Será que passa? Pode sair um contra-ataque. Messi. Messi. Cruzou. Ai, a defesa. A batida pro gol. O time demorou demais para organizar o contra-ataque. Desperdiçaram a jogada. Era um bom contragolpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Passe preciso. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Corte providencial do Pará. Arriscou a batida. Passe muito longo, não vai ter devolução. Ele vai bater o lateral. Álvarez. Jogou lá na área. Para quem está chegando, não se preocupe, hein? Você não perdeu nada. Tudo 0 a 0 neste finalzinho de primeiro tempo. Maradona, batida! Bola enfiada entre a marcação. Belo passe. A chance promete. Olha a chance. Gol! O capitão abre o placar. Claro que toda hora é hora de gol. Não tem essa de hora certa para acontecer o gol. Ou a hora psicológica, o momento antropológico. Mas ir para o intervalo com vantagem é evidente que é uma vantagem. Eu estou me repetindo, Milton, mas é isso mesmo. Vantagem para os caras. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. É, foi meio no improviso, sob pressão, mas foi um belo gol. Tenho certeza de que ele está muito feliz com o resultado e, claro, não só ele. Tagliafico! E a defesa afasta a bola. Álvarez. Meteu um bico nela, lá para frente. Fim do primeiro tempo. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Mauro, qual é a sua avaliação destes primeiros 45 minutos? Contra fatos, há argumentos sim no futebol, mas nesse caso não tem o que falar. É o time que mais criou, que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu a vantagem inicial e se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo. A Argentina está com vantagem. Até aqui, uma boa situação para eles. Vamos ver como a partida progride. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Molina. Ele viu uma boa opção na frente. Messi. Acabou não dando em nada. Despachou para longe. O Depou. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Meteu ali por entre os adversários. Tomou e saiu na boa. Como diriam os franceses, quel bute. Que beleza. Tagliafico. Bola para Enzo Fernandes.
Tagliafico. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Passe aberto na ponta. Álvarez. Bateu! Passou raspando a trave direita. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Mandou a bola por cima. Olha a defesa, estava ligada. A diferença continua sendo de apenas um gol. Chega junto e toma a bola. Agora é com o Maradona. A posição é boa. Ele já ia entrar com bola e tudo. A Argentina está fazendo boas investidas e é só continuar assim. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Tiraram o doce da boca da criança. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Será que ele vai chegar? De Maria. Vem o passe. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. De Maria. Interceptou bem. Excelente posicionamento. O time conseguiu o contra-ataque. Engatou ali a quinta marcha. Lá vem a bomba. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Pra fora. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Mandou uma bola enfiada. Messi. Correu bem para receber. Molina. Depou. Fernandes. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. A Argentina ainda não fez nenhuma substituição. O técnico deve mexer daqui a pouco. A gente ouve muito falar de coragem, mas é raro de se ver na prática, né? Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. A Argentina vai fazer ali a primeira mexida no time, hein? Agora que o jogo parou. O técnico deve ter pensado, vou tirar alguém cansado para não correr risco de perder a vantagem que já é pequena. A metida de bola. O chute! Recuou outra chance! Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza! Perdeu a chance do empate. Errar é humano, mas esse erro acabou sendo desumano para o time dele. Argentina. A Argentina já fez as alterações a que tinha direito. Talvez a ideia seja se antecipar o adversário para tentar continuar no controle do jogo. Ou não. Vai tentar entrar na área. Belo drible, enganou a marcação. Fernandes. Essa era a chance de ele aumentar a vantagem.
O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol, não sei não. A Argentina vai bater o primeiro escanteio da partida. Roubada de bola importante. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Excelente bola. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Meteu ali pela esquerda. Maradona. Tentou o passe. Opa, foi uma falta claríssima. Molina. Fernandes. O juiz ali já olhou para o relógio, hein? Será que vai terminar a partida? Depou. Fez o lançamento. Deu o drible. Partiu com ela. A batida! Que patada ele soltou. Esse é o chamado míssil, bomba, teleguiado, sei lá. Mas não foi aleatório, não. Passe perfeito. O jogo acabou. O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. Você, Mauro, gostou? A Argentina deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.